As urnas abriram às 6 da manhã. Mais de 8 milhões de húngaros escolhem neste domingo o novo primeiro-ministro. Em cima da mesa estão dois boletins de voto, um com os candidatos do distrito e outro com as listas dos partidos. O dia de eleições está a ser marcado por uma grande afluência às urnas. Segundo os últimos dados do gabinete eleitoral húngaro, a meio da manhã já tinham votado cerca de 42% dos eleitores, o valor mais alto neste período dos últimos 18 anos. Segundo os analistas, uma participação alta pode beneficiar os partidos da oposição, que durante a campanha apostaram tudo na mobilização dos seus apoiantes. Euronews falou com alguns dos eleitores, explicaram que para os húngaros a participação nas eleições é essencial, especialmente para quem quer a mudança. Consideram estas legislativas muito importantes, é preciso votar para garantir que o país fique em boas mãos nos próximos 4 anos. A jornalista da Euronews lembra que no Parlamento da Hungria 199 lugares esperam pelos novos deputados que vão ser escolhidos neste domingo até às 7 da tarde.